Na religião grega antiga, Hera representava a mulher ideal. Ela é a deusa do casamento, das mulheres e da família, e também a protetora das mulheres durante o parto. Na mitologia grega, Hera é a rainha dos 12 olimpianos e do Monte Olimpo, irmã e esposa de Zeus, e filha dos titãs Cronos e Reia. Hera sempre foi fiel a Zeus, mas era famosa por sua natureza ciumenta e vingativa, especialmente voltada contra as amantes de seu marido e seus filhos ilegítimos. Sua iconografia geralmente a apresenta como uma figura digna e matronal, ereta ou entronizada, coroada com um polo ou diadema, às vezes velada como uma mulher casada. O casamento sagrado de Hera e Zeus era um rito antigo em muitas partes da Grécia. Na ilha de Samos, a estátua de Hera no Heraion a representava como a noiva de Zeus, e um rito de casamento fazia parte de seu festival anual. Ela tinha ali um guarda-roupa de vestes sagradas, como sabemos por um inventário inscrito do ano 346 a.C. Nesta inscrição estão listadas várias túnicas lídias, das quais uma foi dedicada por um certo Diógenes. Outra túnica é descrita como tendo uma borda jacinto. As palavras kalosejota e kalouvilkos são usadas para definir as vestes. Como eram dedicatórias a Hera, a noiva, é impossível que klauvilkos significasse um vestido curto, como o que Ártemis usa na arte antiga. Hera é a deusa padroeira do casamento legal. Ela preside casamentos, abençoa e legaliza uniões matrimoniais e protege as mulheres de danos durante o parto. Seus animais sagrados incluem a vaca, o cuco e o pavão. Ela às vezes é mostrada segurando uma romã como um emblema da imortalidade. Sua contraparte romana é Juno. O nome Hera tem várias etimologias possíveis e mutuamente exclusivas. Uma possibilidade é conectá-lo com o grego hora, que significa estação, e interpretá-lo como maduro para o casamento e, de acordo com Platão, erati, pode significar a palavra amada, pois Zeus teria se casado com ela por amor. Segundo ele, abre aspas, Hera é uma amada, erati, como de fato, Zeus é dito ter se casado com ela por amor. Mas talvez o legislador tivesse fenômenos naturais em mente e a chamou de Hera, como um disfarce para Air, ar, colocando o começo no fim. Você entenderia se repetisse o nome Hera várias vezes. De acordo com Plutarco, Hera tinha um nome alegórico e um anagrama de Aer, Air-Buar. Assim começa a seção sobre Hera na religião grega de Walter Burkert. Em uma nota, ele registra os argumentos de outros estudiosos para o significado de Hera, senhora, como feminino para Heros, mestre, com origem incerta. John Chadwick, um decifrador do linear B, observa que seu nome pode estar conectado com Eros, herói, mas isso não ajuda, pois também é etimologicamente obscuro. A J. Van Vindekens oferece o significado de vaca jovem novilha, que é consoante com o epíteto comum de Hera voopis, bupis, que significa olhos de vaca. Muitos nomes derivam de Hera, como Hércules, Heráclito e Heródoto. Hera recebeu vários epítetos na tradição mitológica e na literatura. Nos tempos históricos, a maioria dos gregos reconhecia Hera como a consorte de Zeus. Hera é a protetora do casamento e dos direitos das mulheres casadas. Em alguns cultos, ela tem algumas funções da deusa da terra. Ela é ocasionalmente relacionada à guerra como deusa tutelar. Como deusa do casamento e das noivas, ela era chamada de Hera Gamélios e precedendo o casamento. Um sacrifício a Hera assegurava uma vida de casado feliz. Hera Gamistolos, liderando a tropa do casamento. Hera Ninfevomene, liderada como noiva. Hera Ninfa, noiva. Hera Partenos, a virgem. Hera Partênia. Hera Cisígios, padroeira do casamento. Hera Teleia, trazendo a realização do casamento. Hera Zigia, jugo do casamento. Seu marido Zeus também tinha o epíteto de Zígios. Como consorte de Zeus, Hera tinha as alcunhas de Anassa, rainha. Amonia em relação a Zeus, que era chamado de Amon. Basileia, rainha em Ialisus em Rhodes. Basilis, rainha em Libadia e Argos, Dione.
como consorte de Zeus em Dodona, e Niobe em Libádia. Ela era adorada junto com Zeus Basileu, Olímpia com um altar próximo ao altar de Zeus Olímpico e Skeptochus, portando um cetro de rainha. Como fundadora e protetora, a deusa era chamada de Arquegetes, fundadora, líder do assentamento em Samos. Acraia, ela das alturas, Acrópolis. Bounaia, ela do monte, em Corinto. Como uma deusa da terra e da fertilidade. Era Anteia, que significa florido em Argos e Miletos. Era Boopis, olhos de vaca. Era G, chamada de terra em uma passagem de Eusébio. Era Feresbios, doadora de vida, por Empédocles em Plutarco. Era Orolitos em Samos como a controladora das estações e épocas do ano. Orai. Era também foi consagrada como deusa dos hinos. Era Euquelados, bem sonoro, melodioso. Era Prosimnaia, deusa do hino, em Argos. Em tempos históricos, a maioria dos gregos reconhecia Hera como consorte de Zeus. Zeus era o protetor dos direitos e costumes, e sua parceira Hera se tornou a protetora do casamento legal e dos direitos das mulheres casadas. Hera emergiu de uma forma de deusa micênica do palácio e se tornou a esposa de Zeus. Estudiosos modernos sugerem que Hera não é apenas a deusa olímpica do céu, mas em alguns cultos ela pode ser identificada com a deusa da terra. Sua antiga conexão com seu animal sagrado, a vaca, ainda existia em tempos históricos. Ela provavelmente está relacionada a formas do Oriente Próximo de deusas vacas, como Hathor ou Bat. A deusa grega da terra Gaia é ocasionalmente identificada com Hera. Gaia pode estar relacionada com a deusa védica da terra Prithvi, que também estava associada à vaca. Uma inscrição em linear B, que é uma escrita silábica usada para escrever em grego micênico, a primeira forma atestada da língua grega numa tábua encontrada em Pilos, menciona oferendas a Zeus Hera Drímios. Drímios é um filho de Zeus. Hera era a deusa tutelar de Argos e é possível que ela tivesse origem micênica. O mitógrafo sueco Martin P. Nilsson sugeriu que Hera é principalmente a Argeie, um nome dado por Homero, que a descreve não como grega, mas como uma deusa argiva. Ela é a protetora da cidadela. Na literatura, Argos é chamada de Doma Eras, a casa de Hera, e os argivos são chamados de seu povo pelo poeta Píndaro. Homero, na Ilíada, usa a fórmula Bupis Potnia Here, olhos de vaca, amante Hera, que provavelmente a relaciona a uma forma da deusa mediterrânea da natureza. O epíteto Kouija Bupis aparece em uma inscrição linear B. O estudioso alemão Walter Burkert, em sua obra Religião Grega, observou que é difícil confirmar que o epíteto Boupis corresponde a uma crença grega. No entanto, é possível que Hera tenha sido concebida como uma vaca em seus cultos arcaicos. Hera existe como esposa de Zeus, e seu casamento sagrado era celebrado em muitos festivais gregos numa cerimônia processional desde os tempos antigos. O mito da abordagem pré-marital de Hera por Zeus é mencionado anteriormente por Homero no trecho do poema Ilíada, que se segue numa tradução livre. O sono se alegrou e respondeu dizendo: Venha agora, jure-me pela água inviolável do Estige, e com uma mão segure a terra abundante, e com a outra o mar cintilante, que todos eles sejam testemunhas entre nós dois, até mesmo os deuses que estão abaixo com Cronos, que verdadeiramente tu me darás uma das graças juvenis, até mesmo Pasiteia, que eu mesmo desejo por todos os meus dias. Assim falou ele, e a deusa, Hera de braços brancos, não deixou de ouvir, mas jurou como ele ordenou e invocou pelo nome todos os deuses abaixo do Tártaro, que são chamados titãs. Mas quando ela jurou e fez um fim ao juramento, os dois deixaram as cidades de Lemnos e Imbros e, vestidos em névoa, partiram, acelerando rapidamente em seu caminho. Para a ida de muitas fontes eles vieram, a mãe das criaturas selvagens, até mesmo para Lectum, onde primeiro deixaram o mar. E os dois viajaram sobre a terra seca, e a floresta mais alta estremeceu sob seus pés. Lá o sono parou, ou os olhos de Zeus o contemplaram,
e subiu em um abeto extremamente alto, o mais alto que então crescia em Ida, e alcançou através das brumas até o céu. Ali, ele empoleirou-se, densamente escondido pelos galhos do abeto. À semelhança de um pássaro da montanha de voz clara, que os deuses chamam de Calcis e os homens de Simindis. Mas Hera rapidamente se aproximou do mais alto Gárgaros, o pico da elevada Ida, e Zeus, o coletor de nuvens, a viu. E quando ele a viu, então o amor envolveu seu sábio coração, assim como quando a princípio eles foram para o sofá e tiveram um flerte juntos no amor, seus queridos pais nada sabendo disso. E ele ficou diante dela e falou, e se dirigiu a ela. Hera, com que desejo você veio aqui do Olimpo? Veja, seus cavalos não estão à mão, nem sua carruagem, na qual você poderia montar. Então, com mente astuta, a majestosa Hera falou a ele. Estou indo visitar os limites da terra que tudo nutre, e Oceano, de quem os deuses surgiram, e a mãe Tétis, mesmo aqueles que amorosamente me amamentaram e me acalentaram em seus salões. A eles estou indo visitar e vou soltar por eles sua luta sem fim, já que agora, por muito tempo, eles se mantêm afastados um do outro do leito conjugal e do amor, pois essa ira caiu sobre seus corações. E meus cavalos estão aos pés da Ida, de muitas fontes, meus cavalos que me levarão tanto sobre a terra firme, quanto sobre as águas do mar. Mas agora é por tua causa que vim aqui do Olimpo, para que não te enfureças comigo daqui em diante, se sem uma palavra eu partir para a casa do profundo oceano. É possível que o mito tenha suas origens em um antigo costume da população do país europeu, a relação sexual pré-marital do casal noivo. De acordo com Walter Burkert, a deusa mediterrânea da natureza se torna a noiva do deus grego do céu. Ele observa que o desaparecimento e a recuperação de Hera têm paralelos com outros cultos de fertilidade. Ela era originalmente uma deusa da fertilidade em seu festival Toneia, em Samos, e em Knossos, em Creta. Em Samos, a imagem da deusa era escondida em salgueiros e os participantes tentavam descobri-la. Em Knossos, Zeus está acasalando com a deusa da terra, finalmente chamada Hera, em um ritual muito antigo. Em seu festival Daedala, em Plataia, há um relato da briga de Hera com Zeus e sua reconciliação. Segundo o relato de Pausânias, avançando na própria cidade a partir do altar e da imagem que foram feitos para Zeus da liberdade, você chega a um santuário heróico de Plateia. As lendas sobre ela e minhas próprias conjecturas eu já declarei. Há em Plateia um templo de Hera que vale a pena ver por seu tamanho e pela beleza de suas imagens. Ao entrar, você vê Reia carregando para Cronos a pedra envolta em panos, como se fosse o bebê ao qual ela havia dado à luz. A Hera eles chamam de adulta. É uma imagem vertical de tamanho enorme. Ambas as figuras são de mármore pentélico, e o artista foi Praxíteles. Aqui também está outra imagem de Hera. Ela está sentada e foi feita por Calímaco. A deusa eles chamam de noiva. Na tradição védica, a deusa da terra, Prithvi, é a consorte do deus do céu Diaus, e ela é associada à vaca. Prithvi pode ser identificada com a deusa grega Gaia. Ferécides de Cyrus, em sua cosmogonia, descreve o acasalamento de dois princípios divinos, o casamento de Zaz com Chtoni. O autor britânico Geoffrey Kirk observou que após o casamento, Chtoni se torna Ge, que provavelmente se encarrega da proteção do casamento. Hera é ocasionalmente identificada com Ge. Em um fragmento de Eurípides, o éter de Zeus é o deus do céu que é o pai dos homens e deuses, e a deusa da terra Ge é a mãe de toda a vida. Parece que Iu, a sacerdotisa de Hera em Argos, e uma das amantes mortais de Zeus, era outra forma de Hera. Em um mito grego, Iu é transformada em uma vaca. Isso parece estar correlacionado com a forma como Homero na Ilíada usa a fórmula Boopis potnia her, olhos de vaca, amante Hera, sugerindo que eles podem ter sido sincretizados. Na mitologia grega, Hera era filha de Cronos e Reia, e mãe de Ares, deus da guerra, Hebe, deusa da juventude, e Aileitia, deusa do parto, todos com Zeus. Hera também deu à luz sozinha a Hefesto, deus da metalurgia,
em retaliação ao nascimento igualmente solitário de Atena por Zeus. No entanto, Hera jogou Hefesto do Monte Olimpo por causa de sua feiura, e ao cair na terra, o deus ficou coxo. Em outros relatos, Hefesto foi jogado dos céus por Zeus precisamente por causa de sua claudicação. Em qualquer caso, Hefesto guardou o rancor de sua mãe e até a aprisionou em um trono especial. Hera só foi libertada do dispositivo ao prometer a seu filho a mão de Afrodite em casamento. O que você achou? Deixe sua opinião abaixo nos comentários. Ela é muito importante para o canal. Se você gostou do conteúdo, compartilhe o vídeo com seus amigos e conhecidos. Um forte abraço. Nos vemos em breve. Até lá.